Achadinhos para sua cozinha parte 2. O último eu adorei. Começando por esse lindo ralador que facilitou e muito minha vida. Basta apertar o botão e colocar a batata simples e fácil, deixando suas batatas extremamente finas e deliciosas. Essa vasilha ajudou e muito minha vida, principalmente eu que ficava derrubando as frutas na pia. Fácil de usar, basta coloca